Esse projeto da faculdade, da Escola Superior de Empreendedorismo do Sebrae São Paulo, da ESE, ela é fruto de todo um projeto que a gente veio desenvolvendo desde 2014, né, com a criação da Escola de Negócios do Sebrae São Paulo Alencar Burt. O Sebrae tinha este desejo de ter uma instituição de ensino formal, uma instituição de ensino própria formal, e a gente iniciou este projeto em uma parceria. E fomos aprendendo com esta parceria, até que em agosto deste ano a gente inaugurou e lançou a ESE, que é a Escola Superior de Empreendedorismo do Sebrae São Paulo, um bacharelado em administração. A gente já iniciou as aulas com um grupo, com uma turma de alunos, e lançamos também a pós-graduação com dois cursos de MBA, voltados tanto para pequenos negócios e inovação, startups, para... O que a gente quer com isso? A gente quer formar empreendedores, a gente quer formar pessoas inovadoras, a gente quer trabalhar com as competências empreendedoras dessas pessoas, né? É uma faculdade focada no empreendedor, focada naquela pessoa que deseja de alguma forma empreender, seja montando o seu próprio negócio ou empreendendo dentro de grandes instituições privadas, grandes empresas, no setor público, nas organizações sociais. A gente quer formar competência para que ele se desenvolva e consiga aplicar e pensar e criar projetos inovadores e, óbvio, o seu próprio negócio, né? Esse é o core do Sebrae, é a missão do Sebrae e é para isso que essa instituição veio e nasceu, né? Para ajudar a formar, a qualificar estes empreendedores, estes futuros empresários e até empresários que já estão no mercado e que desejam uma qualificação mais aplicada, à prática, que é essa instituição que a ESE se propõe a fazer.